Today, Jesus is the door to the sheepfold. Hoje em dia, Jesus é a porta do redil das ovelhas. Ministers of the gospel standing in that door, pleading with the congregation to come to safety. Ministros do Evangelho estão de pé nessa porta, rogando à congregação que entre ao lugar seguro. No doubt but what there was many laughed at Noah, made fun of him. Sem dúvida, houve muitos que riram e criticaram de Noé. The Bible said they were scoffers. A Bíblia ainda diz que houve zombadores. I can just hear them say something like this. Noah, if you haven't got some better entertainment than that, we'll just stay home. E eu posso ouvir que diziam algo assim. Noé, se tu não tens melhor entendimento que isto, então é melhor ficarmos em casa. The world today, America, doesn't want the gospel. They want entertainment. América e o mundo de hoje em dia não têm desejos do Evangelho, desejam mais diversão. They've got to have something to entertain them. A lot of fancy music or something like that. Tem que ter algo para entretê-los. Muita música extraordinária como algo assim. Or some kind of a party, some kind of a wiener roast, which them things are all right outside the church. Tem que ter alguma classe de festa ou um assado de carne. Todas essas coisas estão bem, porém fora da igreja. But the church is where judgment ought to be preached in the power of the resurrection of the Lord Jesus. And a warning. Judgment begins at the house of God, not parties. Judgment. Mas a igreja é onde deve ser pregado o juízo e o poder da ressurreição do Senhor Jesus e o aviso que o juízo começa na casa do Senhor. Não as festas, mas o juízo. I can see Noah in that door of the very ark. Posso ver a Noé de pé ali na porta da arca. Oh, I'd just like to believe one thing, it wasn't that way. Só gostaria de crer que não foi dessa maneira. But Noah standing in that door, the only way to safety. Porém, Noé de pé ali nessa porta era a única via à segurança. I can see Moses later standing in the door with blood on the lintel, preaching judgment with the blood on the lintel. Posso ver a Moisés anos depois, de pé ali na porta, com sangue no portal, pregando o juízo. Coloquem o sangue sobre o umbral.